Estamos começando? Tá de pau os caçadores. Hoje a gente trouxemos uma novidade nos comentários lá, pedindo pra gente trazer um Spirit Box. Eles falam isso, mas isso aqui quem desenvolveu foi um engenheiro? Sim, é. E é o chamado caça... Nós trouxemos hoje para vocês conhecer aqui em primeira mão um caça móvel. Gente, a tecnologia tem uma caixinha de som aqui, tá vendo? Ela é via Bluetooth e essa caixinha de som, qualquer barulho aqui pode sair nela. Escuta o bicho, os grilos. E aqui tem uma luz que fica 24 horas acesa dizendo o nível da bateria. Verdade. Essa antena aqui é para detectar algumas coisas aí meio, né? Sinistra. Na verdade, ele capta efeito eletromagnético. Isso, exatamente. Tem uma bússola se a gente se perder, bússola, ou né? Se a gente entrar numa área que, né, que a bússola não funciona. E hoje nós estamos aqui, eu posso até adiantar aqui a história, é o seguinte, a galera aqui dessa região aqui, e eles falaram que nessa região. Vou mostrar para eles. Nessa região aqui. Vou mandar um pouquinho para cá, então. Nessa região. Tem um homem aqui, parece que era dono dessa fazenda, dono dessa região. Ele faleceu. Sim. Parece que ele andava com facão. E tem muita gente que fala. Eles falam aqui, porque tem muita coisa. A gente vem averiguar, mas segundo eles falam que veio não sei o que. Escuta barulho, vê vozes, é tudo isso. Então para isso que agora nós estamos trazendo nosso caça-móvel. Caça-móvel para. E se ele detectar alguma coisa, ele. Sentir a presença de algo, ele vai começar a piscar luzes. Ele entendeu? Pisca, viu? E a gente vai mostrar pra vocês aqui, real. Então é isso aí, pessoal. Tem até os bichinhos gritando aqui, né? Vamos indo lá pro local. Esperando o Odário aqui. Estamos preparando aqui o nosso equipamento. Vou ligar o Bluetooth aqui no aparelho. The Bluetooth device. Tá ligando aí, tá ligando, tá ligando. Successfully. Tá ligando no aparelho. Tá ligando aqui. E acompanha nós aí, gente. Quem não é inscrito, inscreve no canal, né, Ada? Exato. Tajibá os caçadores. E nós vamos... Frente, né, Nando? Com o maior cuidado. Muito barulho. Caça móvel. Tá dando sinal? Estamos gravando aqui. Tá dando sinal? Então o caça móvel. Vai ali. Sai, sai, sai. Corre. Corre, Nando. Corre. Vai. Vai.